conhece alguém? Precisei de mil frases certas pra te conquistar, e de uma só errada pra te perder. Eu levei muito tempo pra te apaixonar, e um minuto só perdi você. Conhece alguém que jogou fora um diamante? Procura, né? Mas eu joguei. Alguém já trocou um grande amor por um instante? Burrice, né? Mas eu troquei. Coração me fala, como é que você faz um negócio desse? Trocar pra sempre por às vezes, uma aventura por uma paixão. Péssimo negócio, coração, como é que você faz um negócio desse? Trocar pra sempre por às vezes. Ela falou que não quer mais conversa, agora dorme com essa. Dorme com essa. Dorme com elas. Precisei de mil frases certas pra te conquistar, e de uma só errada pra te perder. Eu levei muito tempo pra te apaixonar, e um minuto só perdi você. Conhece alguém que jogou fora um diamante? Loucura, né? Mas eu joguei. Quem já trocou um grande amor por um instante? Burrice, né? Mas eu troquei. Coração me fala, como é que você faz um negócio desse? Trocaram pra sempre por às vezes, uma aventura por uma paixão. Péssimo negócio, coração, como é que você faz um negócio desse? Trocaram pra sempre por às vezes. Ela falou que não quer mais conversa, agora dorme com essa. Agora dorme. Alô, turma, aqui quem tá falando é o Luan do Tocantins. A gente também tá junto com o Maicon Fandangueiro, Didi Oficial da Vanessa. Conhece alguém que jogou fora um diamante? Loucura, né? Mas eu joguei. Faz um negócio desse, trocaram pra sempre por às vezes, uma aventura por uma paixão. Décimo negócio, coração, como é que você faz um negócio desse? Trocaram pra sempre por às vezes. Ela falou que não quer mais conversa, agora dorme com essa. Conhece alguém? Precisei de mil frases certas pra te conquistar, e de uma só errada pra te perder. Eu levei muito tempo pra te apaixonar, e um minuto só perdi você. Conhece alguém que jogou fora um diamante? Loucura, né? Mas eu joguei. Alguém já trocou um grande amor por um instante? Burrice, né? Mas eu troquei. Coração me fala, como é que você faz um negócio desse? Trocaram pra sempre por às vezes, uma aventura por uma paixão. Péssimo negócio, coração, como é que você faz um negócio desse? Trocaram pra sempre por às vezes. Ela falou que não quer mais conversa, agora dorme com essa.
Dorme com essa. Dorme com elas. Precisei de um prazo certo pra te conquistar, e de uma só errada pra te perder. Eu levei muito tempo pra te apaixonar, e um minuto só perdi você. Conhece alguém que jogou fora um diamante? Loucura, né? Mas eu joguei. Quem já trocou um grande amor por um instante? Burrice, né? Mas eu troquei. Meu coração me fala, como é que você faz um negócio desse? Trocaram pra sempre por às vezes uma aventura por uma paixão. Péssimo negócio, coração. Como é que você faz um negócio desse? Trocaram pra sempre por às vezes. Ela falou que não quer mais conversa. Agora dorme com essa. Agora dorme. Alô, turma, aqui quem tá falando é o Luan do Toque do Tchê. A gente também tá junto com o Maicon Fandangueiro, DJ oficial da Vanessa. Conhece alguém?